Olha só, gente. Então aqui eu venho te mostrar o formato que a gente consegue, né? Então você passa a ter uma execução que fica em pé. Por quê? Porque você mudou aí o formato da sua execução. Você deixou de realizar aumentos. Aqui no caso, eu fiz 7 carreiras e já tenho como te mostrar. Mas é claro que eu vou continuar então executando, porque nós ainda precisamos de mais algumas carreiras para atingir, eu aqui no caso, os 10 centímetros que eu havia falado Olhem anteriormente. só, gente, aqui já até fica parecendo muito mais uma bolsa, uma sacola do que qualquer outra coisa, né? Então aqui, olha, nesse momento eu estou com 18 carreiras executadas, né? Então, da base até aqui em cima foram 18 carreiras que me deram a quantidade em centímetros aproximado. Então, eu havia comentado aí 10 centímetros com vocês. Agora a execução muda e eu preciso que você compreenda o que que vai mudar, o que que nós temos que fazer para continuar de agora em diante. Então é assim, ó. Deixa eu tentar, né, te dar um foco para que você veja a situação. Olha, nesse momento, com esta quantidade de carreiras, você deve ter obtido aí algo próximo a isto. Então você deve estar com a base, né, a borda da sua execução aqui, nessa altura. Talvez um pouquinho para cima, talvez um pouquinho para baixo, mas basicamente na altura da sobrancelha. O que que você vai fazer? Você vai pegar uma fita métrica e você vai tirar a medida que será daqui, ou seja, do final da sobrancelha. Tô estipulando um ponto, tá? Então, do final da sobrancelha até o outro lado, até aqui. Então, você vai saber quantos centímetros tem de um a outro ponto. Além disso, você vai precisar também definir quantos centímetros ficará aberta a sua peça, porque você está trabalhando circularmente, está fechando aqui. Isso daqui não pode ficar tampado, então a visão tem que ficar aberta. Existem pessoas que gostam somente da visão aberta, existem pessoas que não conseguem, inclusive, ficar com as narinas cobertas. Então, você vai definir se olho fica aberto ou se olho até nariz fica aberto. Tô dando um exemplo. Então, aqui para mim, eu teria o seguinte. De uma sobrancelha até a outra, vou deixar aqui a ó, coitada, de frente pra gente. Então, eu teria aqui assim, olha. Vamos medir. Eu teria 16 centímetros de abertura. Então, eu teria que pegar a minha peça e ver quantos pontos são 16 centímetros. Então, este espaço eu não trabalharia. Tá bom? Além disso, você teria que ter a altura. Então, daqui, que seria a sobrancelha, até o nariz. Então, 7. 7 centímetros aberto. Então, eu teria que executar uma quantidade X de carreiras até que eu obtenha 7 centímetros de execução que não seja circular como foi aqui. Aqui a execução foi circular. Agora não será mais, porque eu deixarei de trabalhar uma quantidade X de pontos correspondente àqueles 16 centímetros que eu medi. É claro que aqui na explicação, porque por ser uma peça masculina, 16 centímetros talvez não seja, seja mais. Você tem que medir para a pessoa que vai usar. Tá bom? Então é assim, eu preciso das suas medidas. Vai lá, tira as medidas e volta aqui pra gente saber o que que nós faremos a Então, seguir. olha só, eu volto já com a marcação do espaço que não será trabalhado. Então, veja, ó, este intervalo ficará aberto. Então, a quantidade de pontos aqui foram 40. Então, por 40 pontos, eu não trabalharei por cerca de 8 a 10 centímetros este intervalo, tá bom? Mas aí é assim. Eu trouxe marcado
para facilitar a visualização do vídeo. Mas você aí pode simplesmente fazer a sua medida e vai trabalhando a primeira carreira. Na primeira carreira, você já vai ter essa marcação determinada, porque você começa de um lado, trabalha, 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 mas não chega até o fim. Você vai parar antes. Com isso, você já tem a marcação. Só trouxe assim, que é para que você pudesse ver legal. Então, não trabalho. Por quantos centímetros? De 8 a 10 centímetros de altura. Então, aqui, gente, o que vai acontecer é que nós começamos a trabalhar carreiras de ida e carreiras de volta. Então, eu ergo aqui uma, duas e três correntinhas, porque eu tô trabalhando com ponto alto. Eu viro o meu trabalho, deixa eu me ajeitar aqui. Ok, só mais um item aqui. E olha lá, ó. Uma vez que você tenha virado o trabalho, você vai trabalhar para cada ponto alto um novo ponto alto. Novamente, não tem aumento e não tem diminuição. Na verdade, nós teremos algo a realizar com relação à diminuição e ainda assim será algo que você fará, se entender necessário, um pouquinho mais à frente. Então, neste momento, não há mais aumentos porque nós já alcançamos a circunferência necessária. E não há diminuições porque eu tenho que trabalhar o contorno restante em fechado. Em aberto eu já separei, então eu sei que eu não trabalharei, tá bom? Então é assim, pessoal, eu vou trabalhar carreiras de ida e de volta de 8 a 10 centímetros. Para que fique bem legal, para que você consiga perceber bem, eu vou realizar esta carreira inteira e antes de iniciar a próxima carreira, não é? Eu volto aqui e eu te mostro o resultado neste momento e como iniciar a próxima carreira. Então, eu tô indo lá e é claro que já já eu tô de volta. Então, veja, olha, eu trabalhei aqui, comecei aqui, né? Trabalhei, trabalhei, trabalhei o contorno todo aqui, ó, tá? E eu vim até este ponto. Joia, gente? Aí, o que que acontece agora? Como este intervalo não deve ser trabalhado, eu aqui, que estou trabalhando assim, né? Essa é a posição que eu tenho agora, ó. Deixa eu ajeitar pra te mostrar. E aí, você tem a visão perfeita do que tá acontecendo, ó. Esta é a posição que eu tenho agora. Eu preciso voltar. Então, eu faço uma, duas e três correntinhas e eu viro aqui meu trabalho, ó, tô virando aqui, deixa eu ajeitar, que aí você vem comigo aqui vendo direitinho, né? Então, aqui, ó, virei o trabalho, eu laço e eu continuo trabalhando os pontos altos, um para cada ponto que eu tenho à minha frente, né? Até o final da carreira. Então, onde é o final da carreira? Aqui, né? Nessa altura que eu trabalhei. Isso daqui é carreira não trabalhada, né? Quer dizer, é uma quantidade X de pontos que nós não trabalhamos. Perceberam como que se dá a execução agora? Então, agora, durante essa quantidade em centímetros que você deverá ter medido aí, você vai trabalhar desta forma. Nós voltaremos a trabalhar circularmente? Sim. Após a quantidade de centímetros necessárias, né? Nós voltaremos a trabalhar circularmente. E aí é que eu volto com vocês, porque nós precisaremos fechar o trabalho novamente, né? Em formato circular. E também precisaremos adaptar pontos. Então, eu vou aqui executar a minha e eu volto para continuar com vocês. Vejam só, uma vez que nós tenhamos alcançado a altura, então veja, eu já deixei dobrado dessa forma, que é para você ter a visão que eu aqui estou tentando te passar, né? Então, você tem a parte da frente, a abertura, e aí foi trabalhado carreiras de idas e de volta, né? Para você ter a continuidade da peça, deixando a abertura para os olhos e, no caso,
o nariz. Então, veja aqui a situação. Primeira coisa que você precisa é que a última carreira que você tenha feito esteja voltada para frente. Então, você assim, no trabalho circular, nós trabalhamos essa parte toda com ela voltada à frente pra gente. A mesma coisa tem que acontecer aqui. Você vai continuar a execução. Então, você voltará no trabalho circular, assim sendo a frente voltada para você. O que nós vamos fazer é, nessa última carreira, que estará com a frente para você, nós vamos trazer novamente a quantidade de pontos que nós estávamos trabalhando. Só que assim, você vai precisar observar aí a necessidade, porque a partir da boca, né, abaixo do nariz, o rosto ele começa a afinar, com algumas exceções, né? Então aí realmente é a medida de cada pessoa, é totalmente individualizado. Então você vai medir a altura a partir do ponto em que você está. Então, você vai medir a circunferência. E aí, você vai observar se afinou ou não. Se tiver afinado, você vai precisar fazer como eu farei aqui. Aqui, este intervalo tem 40 pontos. Então, se fosse para eu voltar a trabalhar a mesma quantidade de pontos, eu iria tecer aqui um cordão de 40 correntinhas e eu teria a mesma quantidade de pontos. Mas eu não vou trabalhar 40, eu já vou trabalhar menos pontos, porque eu já vou começar a afinar a minha execução. Então, é aqui que você tem que ver se você começa a afinar agora ou se não precisa. Vai depender do gosto do freguês, né? Então, o que, que nós vamos fazer aqui? Eu, no meu caso, que não trabalhei 40 pontos, vou tecer um cordão de correntinhas de 30 correntinhas. Eu vou diminuir 10 pontos. Então, aqui você verá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e 30 correntinhas, ok? Então, aqui você tem um cordão de 30 correntinhas. Esse cordão de 30 correntinhas deverá ser preso ao ponto inicial lá do outro lado. Então, aqui eu vou pegar a minha terceira correntinha, né? Porque é um cordão de 3 correntinhas que eu tenho aqui. Vou passar a agulha, só quero pegar direitinho para que eu não puxe o ponto errado. Vou passar aqui e com um ponto baixíssimo, eu vou encerrar esta carreira. Aqui, estou alargando para eu poder te mostrar. Então, peraí, nós vamos aqui abrir um pouco mais o nosso foco. Olha lá, aqui eu já consigo uma redução de tamanho. Você já percebe que está tensionado, né? Porque é aquilo, o rosto vai dando uma afinada na direção do queixo. Então, minha opção, você aí vai trabalhar da maneira necessária. Ah, e se eu não diminuir agora? Mais pra frente, você diminuirá. E eu vou te mostrar aqui também, porque há o que se fazer de diminuição um pouquinho adiante. E você, que não diminuiu aqui e perceber a necessidade lá na frente, vai acentuar esta diminuição lá na frente. Quer dizer, realmente a gente adapta para a necessidade, tá bom? Bom, uma vez que você tenha, então, esta carreira toda executada, deixa eu pegar do lado certo, porque eu tava dando um giro aqui na minha alça. Então, uma vez que você tem essa carreira toda executada, nós vamos trabalhar da seguinte forma. Eu preciso que este cordão receba os pontos altos. Eu preciso que haja ponto alto aqui. Então, eu vou erguer 3 correntinhas para a altura e eu vou trabalhar com a frente voltada para mim, né? Eu estou começando novamente o trabalho circular. Então, a frente do trabalho tem que estar na minha frente, eu tenho que a estar vendo.
Então, eu vou trabalhar uma carreira de pontos altos, mais uma carreira de pontos altos, e somente depois que eu tiver esta carreira de pontos altos executadas, que vai revestir este cordão aqui, é que eu vou poder alterar o formato da minha execução, alterar o ponto para conseguir o ajuste, tá bom? Então, eu vou executar aqui essa carreira e assim que eu terminar, eu volto aqui para encerrar com vocês. Inclusive, eu voltarei um pouquinho antes só para que você veja aqui o cordão recebendo os pontos altos também.